Sempre que precisei, ele estava do meu lado. Na primeira vitória no kart, no primeiro pódio na Fórmula 3, na estreia da Fórmula 1, até na minha primeira corrida. Ele sempre tinha um conselho amigo, uma palavra doce e meiga pra me dar. Oi, pai! Como assim, oi? Já falei pra você não atender o celular antes da corrida? Mas era você! A Nokia não sabe como será o futuro das pessoas, mas já sabe como elas vão se comunicar.